tá valendo? Então está valendo. Sejam muito bem-vindos de volta ao você na roda. Quinquagésimo programa de estúdio novo. Deixei muitos amigos lá no The Box Digital. Um abraço para todo mundo lá. Pro, pa... pro... pro... Como é o nome? Ó, eu não lembro do nome das pessoas. Tá vendo? Uh, o Pavan, pro Rafa. Pro Regis, muito obrigado por todo esse período aí. Agora estamos aqui de Casa Nova, aqui nos Nababescos estúdios da Auto Mais. E por uma situação dessa especialíssima, aliás, dá uma olhada lá no Instagram, instagram e vê o café que fizeram pra gente da tarde aqui. Brincadeira. Mas nada mais, nada menos do que especial, porque está aqui Herlander Zola. Para quem não conhece, vice-presidente sênior de operações comerciais da Fiat do Brasil, mas também para a América do Sul. Eu não entendi direito isso para América do Sul e do Brasil, mas daqui a pouco você explica. Seja muito bem-vindo. Eu sei que o tempo de vocês é escasso porque, cara, a, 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 o trabalho é maluco. Vocês trabalham demais. A gente se encontra em eventos, como é, acaba batendo um papo e a gente conta um pouquinho da vida. Mas eu queria agradecer imensamente a você. A Tati e ao Dilcer também, que fizeram um esforço, ao Fabrício Biondo. Sem e, cara, Deus. seja bem-vindo, porque é um marco para gente aqui, tanto obrigado. o 50º programa quanto a sua presença aqui. Poxa vida, obrigado, João. Para mim é um enorme prazer estar tá aqui hoje, poder bater um papo contigo. A gente se encontra em eventos, fala um pouco, mas hoje estar tá aqui é algo também para mim bastante especial, ter a chance de dividir um pouco da minha experiência, da trajetória e falar um pouco sobre a Fiat. É sempre bom. Então, conte comigo. Muito legal, muito legal. Para você que não sabe, sabe quando tem aquelas promoções de Fiat? Ou quando você acha que o preço tá caro? Ou dá aquela promoção, fala assim: meu, baixou 10 mil? É ele aqui, ó. É ele, é tudo com ele aqui. Eu queria te falar uma coisa, ô, ô, Zola. É, muito porque a gente, eu estou muitos anos na janela aí, e Fiat, as, as quatro grandes, né? A Ford agora não é mais uma das quatro grandes, mas a gente sempre acompanha um pouco mais próximo, porque muita gente comprou no carro, muita gente envolvida. E você, entre aspas, pegou a Fiat com, sei lá, 16% 17 de mercado. 13, 13. 13, 13, 13. Triado, você mostrou o gráfico. E hoje temos 20, Dois. 22, 22%. É, eu lembro, tudo, muita gente falava, agora a Fiat, a FCA ainda, né, a Fiat Chrysler vai gastar dinheiro com a Jeep, vai deixar a Fiat meio de lado, e você chega nesse meio do caminho, conta, qual que é o segredo? Obviamente não tem um segredo só, mas conta um pouquinho dessa caminhada de passar de terceira Montadora mais vendia, vendia carros, para a primeira em cinco anos. Cinco anos. Poxa, João, essa, essa trajetória, ela obviamente não foi fácil. Você colocou muito bem que era um momento difícil para a Fiat, porque se eu tivesse que sintetizar muito a história da Fiat, que é uma história longa e riquíssima, né? São 46 anos de Brasil. Mas se eu tivesse que sintetizar muito, ela passou no início da história dela no Brasil por grandes dificuldades, é, quando eram apenas as quatro grandes. É, muitas delas envolviam lá no início qualidade, a percepção de qualidade dos produtos. Depois isso se resolveu mais perto dos anos 90, especial, em especial entre 90 e anos 2000. É, obviamente essa, essa mudança de percepção começou a ser mais. Relevante e o ponto principal dessa história eu diria que foi o seguinte: era um momento onde o Brasil de alguma forma é, tinha uma economia pujante que começava a crescer muito. É, e a Fiat naquele instante conseguia entregar uma equação de custo-benefício de qualidade nos seus produtos que funcionavam de maneira absolutamente perfeita. A empresa começou a crescer muito dos anos 2000 até 2014, ela liderou. O mercado brasileiro. Porém, como nós todos sabemos, lá em 2012 eh, o mercado começou a cair e a grande chave do sucesso da Fiat nesse período, sem nenhuma dúvida, foi a, a oportunidade que ela tinha né, de prover para a classe média brasileira que pela primeira vez na história teve a oportunidade de comprar carro zero quilômetro uma equação que funcionava muito bem. Carros bonitos, com boa qualidade, com uma relação custo-benefício incrível. Isso obviamente era muito impulsionado pelo favorecimento que a Fiat tinha por produzir carros em Betim, com um custo de produção que obviamente também significava uma vantagem competitiva em relação aos principais concorrentes que estavam, especialmente no polo do ABC, que era muito forte naquele período. Portanto, uma vantagem competitiva muito forte, um custo de produção menor. Carros populares, uma equação que funcionava, a marca cresceu muito durante esse período, liderou o mercado brasileiro, chegou a ter mais de 20% de market share. Porém, especialmente no ano de 2012, onde o mercado global começou a entrar em crise, é, o comportamento das pessoas começou a mudar. Né? Era um momento onde os SUVs cresciam com uma velocidade enorme, ainda hoje, evidentemente, é o segmento mais representativo da indústria e naquele momento os SUVs começaram a crescer muito a Fiat tinha todo o seu portfólio de produtos baseado em carros populares a classe média perdeu o poder de compra naquele instante e obviamente quem começou a comprar carro era quem tinha mais dinheiro no Brasil as classes mais altas com isso os SUVs começaram a crescer uma velocidade enorme é, e a Fiat começou a perder espaço perdeu muito também foi um momento né, que evidentemente bastante favorável por um outro lado, para a FCA, já na época, porque era a chegada da Jeep, né? a FCA, fusão com a Chrysler, a possibilidade de crescer muito, e aliás, um dos maiores cases de sucesso eh, de uma marca no Brasil, a Jeep, né? cresceu muito e muito rapidamente, mas evidentemente a maior parte dos investimentos naquele instante estavam concentrados na Jeep, de maneira absolutamente adequada, aproveitando né? uma onda né? e uma mudança de comportamento do mercado brasileiro uh, a Jeep crescendo muito a Fiat evidentemente começou a cair nesse período óbvio que a fusão se deu em 2012 né? a Jeep nasceu efetivamente em 2016 15 16 é. uh, e foi exatamente onde a Fiat começou a cair de maneira mais dramática né? evidentemente por uma questão que já não combinava com aquilo que o mercado queria né? É, nós tínhamos carros populares e o mercado não estava comprando exatamente os carros populares porque a classe média já não tinha mais dinheiro para fazer isso. Então, o que aconteceu lá em 2017, quando eu cheguei, é que definitivamente o portfólio da marca não combinava com aquilo que a gente precisava ter para poder crescer no país, a percepção de valor da marca também não, naquele instante, e ali. Em virtude de uma série de movimentos que nós fizemos para tentar entender o comportamento do consumidor, quais eram os problemas que a marca né, apresentava naquele instante e qual era o plano que a gente precisava desenhar para poder resolver o problema, sintetizando, evidentemente, é, nós definimos que a gente precisava agir sobre os produtos, principalmente sobre os produtos, para poder acertar o nosso portfólio. É, a gente precisava necessariamente agir. Sobre o posicionamento da marca, comunicação, né? e precisava agir necessariamente sobre a experiência do consumidor no ponto de venda, porque o ponto de venda estava absolutamente envelhecido, a marca envelhecida. Uhum. E aí a, a fórmula né, que a gente buscou para viabilizar isso passou, né, em especial, por um reposicionamento da marca, que mudou desde o logotipo da Fiat que você. Vai se lembrar lá do logotipo Bordeaux. Sim, eu lembro do ah, azul. lembra? Primeiro então. que é escrito pois Fiat. Depois é. das quatro barras. Depois né? das quatro barras, depois é. veio o Bordeaux. E, e obviamente lá em 2017 era o Bordeaux que prevalecia ainda. E a gente tomou a decisão de mudar né? é, o logotipo usando só o que a gente chama de Fiat Script, né? só as Sim. letras da Fiat. É, isso deu origem né? a uma nova identidade corporativa para os nossos concessionários. É, e a gente desenhou então um plano para que a rede, mesmo diante de uma situação que não era das mais favoráveis, evidentemente, né, como a, né, a marca caiu muito, a rentabilidade da rede também caiu durante esse período. E é uma rede gigantesca. É, né? Gigantesca. Eram mais de 600 concessionários nessa época, hoje são pouco mais de 500. É, mas uma rede que sofreu muito e que naquele instante precisava né, de apoio para que a gente pudesse renascer. Então, esse plano foi muito efetivo nesse sentido, para a gente poder mexer no, nos nossos concessionários, readequar os nossos concessionários a um novo padrão né, de marca, um novo padrão de atendimento para os nossos clientes. A gente investiu muito em treinamento, em qualificação para os nossos concessionários, é, investiu muito, evidentemente, no portfólio de produtos. Né. Eu me lembro que o meu primeiro dia de trabalho na Fiat isso é curioso né foi o dia do lançamento do Argo né? e poxa o lançamento do Argo foi lá no Ibirapuera agosto de 17 agosto, agosto de 17 é. exatamente maio aliás foi maio de maio ou junho de junho de 17 o lançamento do Argo se eu não tô enganado eu acho que ele tá enganado eu não que ah, eu não eu nunca eu que eu saiba não porque eu comecei eu em, em maio pô. é o primeiro vídeo do canal é em agosto ah é? 17, olha é. lá. Olha Não, pode, lá. Ser, pode ser que você eu tenha testou, lançado... Você testou o carro depois, mas o lançamento para a rede ah, e para os jornalistas, an... o evento. Foi antes. O né? evento foi antes, ah, certeza enfim, que foi. Enfim, é, é... Mas de qualquer jeito. Nessa época aí. Foi o meu primeiro dia de trabalho. Ah. Pô, eu cheguei lá, evidentemente já conheci alguns concessionários, eu né, passei por outros lugares antes de chegar na Fiat, alguns já me conheciam e tal... E, pô, né, a equipe toda, eu, eu cheguei, e fiquei quietinho lá no meu canto lá atrás, e, pô, os caras começaram a fazer a apresentação sobre o lançamento do carro, e, pô, a hora que eles mostraram o carro efetivamente, mostraram o preço do carro, a reação da rede foi super fria naquele instante, né? Porque achavam que o carro não tinha o conteúdo adequado, tinha mais conteúdo do que deveria ter, o preço era um preço mais alto do que eles esperavam para poder combater na época o Onix e o HB 20 que eram os dois carros mais vendidos do Brasil então pô eu nunca participei de um lançamento tão frio sabe que a reação das pessoas for, tivesse sido tão fria quanto foi esse aí é que você não foi no Mob pois é não fui ainda <laughs> já, bem já te contaram né já me contaram ainda bem que eu não fui né mas de qualquer jeito o que é legal disso tudo né é, a gente conseguiu definitivamente mexer muito no portfólio de produtos é, adequando o conteúdo né, dos produtos que já existiam no nosso portfólio é, e obviamente a partir dessa mudança e de uma é, de toda uma estratégia que a gente definiu e que tem um epicentro né que é o lançamento da nova estrada né? o, a estrada a nova estrada foi o primeiro projeto né dessa desse momento dessa era vamos dizer assim que envolvia a minha chegada a chegada do philosa do na né, nesse instante na, na Fiat no ele no comando da FCA na né, anteriormente hoje hoje da da Stellantis. mas o primeiro produto que chegou efetivamente que foi aprovado sobre a ótica de investimentos depois que a gente fez todo o trabalho de reposicionamento da marca foi a nova estrada e a nova estrada foi um Marco né para nós porque ela envolvia até certo ponto um investimento relativamente é, baixo, frente né, a, a investimentos anteriores que já tinham sido feitos na, na empresa. E foi um carro que definitivamente revolucionou a dinâmica de uma picape de, de pequeno porte. Né? Porque ela, as picapes de pequeno porte efetivamente eram ferramentas de trabalho. E a partir da chegada da nova estrada, elas se tornaram claramente. Claramente um carro de família também. Né? 95% da venda da estrada antiga era a versão trabalho. Né? Hoje é 50-50%. O, o advento da, da cabine dupla, né? Do, das quatro portas e dos cinco lugares é, nos permitiram uma combinação de funcionalidade com conforto que esse segmento ainda não tinha visto. Né? E até de e, porte, né? De porte. Isso mudou o jogo. É. Mudou o jogo, na. Né? A Nova Estrada passou a vender o dobro do que vendia anterior. Hoje já há mais de dois anos o carro, o veículo mais vendido do, do Brasil. É, portanto, isso mudou o jogo. A hora que a gente lançou a Nova Estrada, a gente definitivamente mudou o jogo. Mostramos, evidentemente, para a matriz é, que a nossa estratégia estava correta. E Isso nos deu a possibilidade, obviamente, pouco antes disso, inclusive. De aprovar novos produtos, daí veio o Pulse, daí veio o fastback, daí obviamente surgiu a oportunidade de, de trazer a Abart de volta para o Brasil. E, e aquele plano né, que, eu, que eu dizia que envolvia o pilar de produto, envolvia a, a, a experiência do consumidor no ponto de venda, com todo o trabalho que foi feito para renovar as nossas lojas, a nossa comunicação, a logotipia nova. É, a gente trouxe de volta o símbolo, né, antigo da Fiat, que eram né, as quatro listras, é, agora com as cores da, da Itália. Pra, Como o um Easter Egg, só exatamente. É, né? Para trazer, né, essa herança italiana, é, que é super importante para nós, é a nossa raiz, é o nosso DNA, a nossa tradição. Trazer isso de volta à tona e isso nos deu uma possibilidade muito grande de aumentar a percepção de valor da marca Fiat. E fazer com que ela deixasse de depender, como lá, lá atrás a gente falou, exclusivamente de carros populares. Então, essa mudança no jogo, a possibilidade de aumentar muito a nossa participação no segmento de picapes com a nova estrada, obviamente com a Toro, né, que já tinha sido lançada, mas que obviamente ganhou muito em conteúdo, né, ganhou novas versões, um carro que ajuda demais né, na percepção de valor da marca. E obviamente combinando isso com o Pulse, combinando isso com o Fastback né, e, e todos os rearranjos de conteúdo que a gente fez é, hoje com Abart, Abarth, evidentemente que também é muito importante para nós. A gente tem uma marca que definitivamente é muito mais valiosa do que aquela que a gente tinha anteriormente. Uhum. E essa combinação de valores hoje, né, que nos permite ser competitivo no segmento de SUVs, no segmento de entrada com o Mobi, com o Argo, é, no segmento de sedãs com o cronos, né? super competitivo no segmento de vans, com a linha completa hoje de vans, com a Fiorino, o escudo e o Ducato. E, obviamente, com as nossas picapes, né? com hoje, com estrada e com touro, e futuramente com é... Titana. Daqui a então, pouco eu vou te perguntar como é que você vai fazer para vender três picapes na mesma loja. Nós vamos dar um jeito. Nós vamos dar um jeito. Mas que... essa, essa combinação de valores hoje nos permitiu né? sair lá dos 13% em. Em, em 2017, para chegar em 2020, né? no ano de lançamento da, da nova estrada, a 16,5%, né? e em 2021 superar os 21% de market, share, de market share, trazendo já em 2021 a Fiat para a liderança de mercado de volta no Brasil, depois de quase 10 anos. Uhum. É, e, obviamente, a gente está lá né, desde então. Foram, foi 21,3% de market share no ano de 2021. É, no ano passado, nós fechamos com 21,9% de market share. É, e hoje, né, nos, no primeiro semestre, a gente já fechou esse primeiro semestre, ainda na casa dos 22% de share. Portanto, uma participação muito relevante, muito alta e que demonstra que a estratégia e a força da marca continuam bem presentes. Muito bom, muito bom. Belo apanhado. Mas eu vou fazer mais perguntas um pouco mais contundentes, inclusive essa das três picaps. Mas antes eu preciso pagar aqui os nossos patrocinadores, um deles você conhece muito bem, Audicenter Tatuapé, uma empresa do grupo Dealer. Um abraço pro Tony, pro seu Peter e pro Luiz Manuel. Corre lá na Audicenter Tatuapé, Rua Antônio Camargo, número 141, lá na Zona Leste de São Paulo o melhor showroom de zero quilômetros que você vai encontrar na cidade. Eles são a nota mais alta entre concessionárias Audi em São Paulo e no Brasil. E também tem cada seminovo incrível lá. Corre lá no meu Instagram, arroba Tem um Reels lá mostrando um Audi Q7 com apenas 30 quilômetros rodados. 30! Que custa 2022-2022 no plano Audi Approved Plus, mesmo tendo rodado só 30 quilômetros. Ainda tem mais um ano de garantia. E custa 110 mil mais barato do que se você pegar um Q7 2023/23. Então, corre lá que esse carro tá lá. Filho único de mãe solteira, apenas uma unidade e também segue lá no Instagram, arroba AudiTatuapé. Pode trocar aqui agora para os nossos parceiros da Pneu Store. Muito obrigado a toda a equipe aí do Auto Mais. Você que está pensando em fazer também o seu podcast, quer usar o um Estúdio, que é uma estrutura profissionalíssima, cola aqui no Estúdio Croata, aqui onde tem o Auto Mais, Rua Croata, número 301, aqui na Lapa, em São Paulo, Zona Oeste pertinho da minha queridíssima freguesia do ó, na Pneu Store, este mês se você usar o cupom JANA tem 5% de desconto e se pagar à vista tem 15% de desconto, então você tem 15% de desconto em cima desse valor, mais 5% com o cupom JANA, J-A-N-A de Janacletos, que está lá no meu Instagram e se você tiver meio quebradinho igual eu, você pode parcelar em até 12 vezes sem juros, 12 vezes sem juros, falar em sem juros no Brasil com essa taxa de juros é igual falar eu te amo. Né? Você pode parcelar em 12 vezes sem juros e também ter um desconto de 5% com o cupom JANA, J-A-N-A. -A. É, é isso, temos. Sempre lembrando que a Pneu Store tem pneu de tudo que é tipo: moto, empilhadeira, implemento rodoviário. É, bom, tem de tudo. Você vai ver aqui: ó, trator é, para trabalho, bicicleta, vans e utilitários, caminhões e ônibus. Tem de tudo lá e também tem diversos serviços. Tudo isso à vista com 15% de desconto e 5% com o cupom JANA. Pode voltar aqui para Audi Center Tua Pé. Que esta horinha é um oferecimento deles. Bom, Zola, antes de a gente falar é, efetivamente do que a, a Fiat se tornou e dos planos e do futuro, eu queria saber um pouquinho da sua história. Porque assim, nem todo mundo que trabalha com carro foi apaixonado com carro. Mas às vezes quando chega no carro se dá super bem com isso. Eu quero saber é, como foi assim. Uma... Você teve uma infância que você falou assim, putz, eu sempre gostei de carro, ou o negócio te pegou quando você começou a trabalhar com isso? Você sempre trabalhou com isso? Conta um pouquinho da sua trajetória para nós. Bom, eu eu sou do ABC Paulista, né? Eu moro em São Caetano, nasci no ABC, basicamente. Principado, exatamente. <laughs> principado. E evidentemente, por morar no ABC, eu sempre fui muito influenciado pela indústria automobilística, né? Então sempre foi um sonho para mim desde criança, né? É, trabalhar na indústria automobilística. E eu comecei a trabalhar muito cedo na vida, com 14 anos, como office boy e tal. É, então eu já com 14 anos andava né, de trem para todo que lugar São Paulo Praça da Sé Mauá, Uting e tal e lá é trem mesmo é trem <laughs> para valer uhum. né então pô, durante essa trajetória isso eu, eu diria que isso foi algo que me fez crescer muito começar a trabalhar cedo criar senso de responsabilidade e, e logo que eu eu entrei na faculdade eu, eu consegui um estágio na né, numa empresa né, também do ABC Paulista ficava lá na lá em Diadema Quentinha Embalagens né? uhum. e, e trabalhei durante cinco anos lá na, na Quentinha Embalagens é, também né, no ABC enfim aconteceram algumas mudanças ali na empresa e, e ali né, eu tive a oportunidade eu já estava terminando a faculdade nesse nesse período né? Iniciando uma primeira pós. É, e ali surgiu a oportunidade de eu ir para a indústria automobilística. Né? Comecei a, a me movimentar para tentar buscar uma outra opção. Aquela, aquela era uma empresa que na época era relativamente pequena, limitada e tal, e eu queria buscar né, algo que pudesse de fato se transformar numa oportunidade para mim no futuro. E aí, buscando esses movimentos, eu acabei. É, entrando na época na Volkswagen, né? é, eu entrei na Volkswagen no ano de 2000, né? é, então são pouco mais de 20 anos, aí quase 23 de, de experiência no mercado automobilístico. Você, você entrou lá no, no marketing também? Não, eu entrei na área de vendas. Ah, não. Né? Eu entrei na área de vendas na, na Volkswagen, é, trabalhei no escritório regional do Rio de Janeiro, mudei para o Rio, morei lá durante dois anos. Depois vim para a matriz na área de vendas. Eu trabalhei na área de vendas de automóveis, na, na área de vendas de peças também. Depois fui para a área de marketing. Clínica geral, pois é. <laughs> Aí me desenvolvi durante um período longo, né, na Volkswagen na, na área de, de marketing. É, foi uma experiência, obviamente, muito interessante, um momento, né? É, muito específico, inclusive, na época, para Volkswagen, que, inclusive, perdia, naquele momento, a, a, liderança. a, a liderança de mercado para a própria Fiat, né? E até o Gol também perdia para o Palio. Também, é. então era um movimento né, complexo ali. É, eu fiquei na Volkswagen até o ano de 2012, é, e aí surgiu uma oportunidade para que eu fosse para a BMW. Eu fui, então, para a BMW como diretor de marketing, né? Já e obviamente tinha ali a responsabilidade que envolvia tudo que diz respeito a produto, pricing, comunicação. É, era um momento muito importante para a BMW também, porque era exatamente o, o momento é, onde o inovar alto se estabelecia. A BMW, inovar, não, a, a BMW buscava né, a, a oportunidade de aprovar a fábrica, logo depois iniciou as operações com a fábrica aqui no Brasil. Eu fiquei na BMW durante dois anos. Depois saí da BMW para ir para a Audi, né? é, fui para a Audi. Tinha muitos conhecidos, né, na verdade, da época da é. Volkswagen que é, naquela oportunidade estavam na Audi. Sabia que eu, que eu estava na BMW. E aí surgiu uma oportunidade, um convite interessante. Fui para a Audi, fiquei quase quatro anos na, na Audi. E, e basicamente foi ali que surgiu né, depois de três anos e meio um pouco mais é, o convite para vir para hoje estelantes na época FCA okay. é, e foi um convite que nasceu de um jeito interessante né? isso essa é uma história bacana também porque depois que eu passei por todo né, por toda avaliação da equipe que trabalhava com a na, na época na FCA o último momento né, Envolvia uma entrevista é, lá em Detroit, né, na época com o presidente do grupo, né, que era o, o Dr. Sérgio Marchioni. Uma lenda né, Nossa Senhora. Da, da indústria automobilística. Eu precisava ir para lá para fazer uma, uma é. entrevista pessoal com ele, porque, como teoricamente eu ia ser o head, e naquela. Isso é bem interessante. Como eu vinha de praticamente seis anos de experiência né, no mercado premium. BMW Audi, é, quando a oportunidade surgiu para mim, surgiu é, para que eu fosse o, o, o head da operação da, da Chrysler, da Dodge e da Ram, na época, na região. Né? E foi para essa vaga que eu fui fazer uma entrevista com o Dr. Marchione lá, a gente falou muito sobre não, o mercado de luxo, o mercado premium no Brasil, oportunidades para essas marcas não apenas no Brasil, mas na América do Sul, onde inclusive as marcas tinham na época um, uma relevância maior, tem até hoje uma relevância maior até do que tem no Brasil, com exceção da RAM, que hoje obviamente ganha um relevo completamente diferente. Mas o, o que foi legal é que nesse papo com o Dr. marchioni é, a gente falou sobre muita coisa Sobre a minha experiência anterior e tal... E 15 dias depois disso... É, eles disseram... Pra mim, pô... O Marconi gostou de você, cara... Pô... Ele curtiu a entrevista... Coisa e tal... Só tem um... um né, uma pequena mudança... Que a gente... <laughs> Pequenina... Queria te... Te oferecer... Né? Pô... Ele falou que pô, de repente... Em virtude da experiência que você tem... E tal... Seria mais relevante... Que você assumisse a Fiat e não as outras marcas, né? Na região e tal. Mas o salário vai mudar? <risos> <risos> Porque cuidar de, de 1.200 carros por ano, é. tudo bem, mas cuidar de 380 mil. Era bem, era bem diferente a dinâmica, né? E aí, obviamente, eu, eu conversei com, com alguns colegas e topei o desafio. E, e assim, não, eu tô. Mas que legal, cara. Tô super feliz. Aliás, eu não poderia estar tá mais feliz. Porque pô, a situação que a gente tinha naquele período era uma situação dificílima, né? E hoje a gente tem a oportunidade de ver a estratégia que a gente determinou lá atrás, de fato dando resultado. Né? Então, obviamente, eu, se Não. tem uma coisa da qual eu posso me orgulhar é do que foi feito né? com o time da Fiat, com o time da FCA, o Antônio, que é definitivamente sim, sim. chave né? é uma figura nessa, nessa história é. porque tudo aquilo que a gente teve a oportunidade de viabilizar juntos e com, obviamente com todo o time da Estelante é algo incrível e eu diria que hoje não tem ninguém né, que trabalhe na Estelante que não tem orgulho de dizer que defende a marca Fiat sim. que não tem orgulho de dizer é, que o trabalho que foi feito ao longo desse período foi um trabalho muito bem sucedido mas peraí você foi em Vaticano e falou com o Papa velho Pois é, é. Você, pô, você falou com o Marquinhoni, um dos poucos caras que eu conheço que falaram com ele assim em Detroit, enfim, que era o novo QG dele. Uhum. Ele é super excêntrico e tal, e super simples também, não trata as pessoas diziam, mas também muito focado. Super. Me conta um pouco como é que foi essa entrevista, cara. Que, que, que pergunta que ele fez assim? Que você falou, meu. A primeira, pergunta, que quer saber a, pergunta, a primeira pergunta que ele me fez, ele já definitivamente me desarmou completamente. Porque, pô você vai fazer a entrevista dela dessa, naturalmente você vai tentar se preparar, dados, números, tal, né, Sim. o que tá acontecendo no mercado, né, panoramas e etc. Meu, o ele, ele pegou lá os papéis que entregaram para ele, olhou, tal. E tava um frio detroitiano, tal, né? destruidor, <laughs> menos 15, tal. É, foda. Enfim. E aí, pô, o cara chega para mim e fala, oh, pô, legal que você veio aqui, coisa e tal, eu veio do Brasil, de longe, né?" Ele falou: "Pô, eu tô olhando aqui o teu não, teu currículo, seus documentos aqui. e fala que meu. Como um cara como você né, se casa com uma com uma fonoaudióloga? O que uma fonoaudióloga <laughs> quer com um cara que nem você? Falei, porra, mas. vai ver é porque eu falo é. bem. Eu falei, olha, você tem que perguntar para ela, porque eu também não sei o que, que ela viu. Mas de qualquer jeito, tá comigo há mais de 30 anos, ou seja, parece que tá curtindo. Ele por quebrou, enquanto. Ele quebrou o gelo na hora parece que tá curtindo por enquanto e aí assim ele era um cara absolutamente genial genial assim porque ele conseguia ser absolutamente sedutor na conversa né demonstrar um nível de conhecimento e ele tinha um nível de conhecimento incrível sobre o Brasil sobre a Argentina sobre a região ele falava com um nível de profundidade sobre tudo o que acontecia aqui naquele panorama 2017 um momento difícil Dilma enfim né, inúmeras possibilidades diante de né, impeachment e, e tal momento super complexo é, e ele falava com um conhecimento sobre tudo aquilo absolutamente inacreditável é, para um cara na posição dele. Né? Com tanta coisa para cuidar, com, né? Pô, né? Com, hum. com uma empresa com a dimensão que a FCA tinha e, que, e evidentemente, é, com um peso enorme né? diante da operação nos Estados Unidos, né? na América do Norte, em si, é, Europa, né? super relevante também na Europa. E assim, ele tinha muito conhecimento sobre o que acontecia na região, muito conhecimento sobre o mercado. Né? E a gente fez uma, uma conversa super interessante né? falando sobre muita coisa que envolve o mercado e ali ele, ele também já deixou claro vamos dizer assim a personalidade dele a personalidade fortíssima ele falou bom pô gostei da conversa pô que legal não sei o quê. com quem mais você vai falar aqui eu falei, ah, com mais ninguém também do... ele falou mas você veio aqui só para falar comigo eu falei só so, mas não é só pô, tô falando com você pô. né ele falou não de jeito nenhum Aí chamou a secretária dele e falou, pô, né? O Mike, Mike Manley, né? Sim. Que depois se tornou o sucessor dele. Mike Manley tá aí? Tá. Fala para ele falar com, com o Zola aqui. Pô, e tá. começou a citar o nome de alguns outros executivos ali. É, me pediu para que eles também me entrevistassem. Obviamente os caras já foram me entrevistar daquele jeito, né? Porque... Pô, o cara lá tava com a agenda bonitinha, tudo certinho e tal. O chefe liga para ele, ah, tem que entrevistar o cara agora. Encaixa né? aí. Encaixa aí. Mas enfim. O cara é você que e o cara fala assim: How are you doing? Exatamente. <laughs> Não, e, a, e a segunda pergunta que ele fala: você sabe quem eu sou? É duro, Porque muito. todos eles são super executivos. E, pô, de verdade, eu não tinha me preparado para falar com eles. Eu fui sim. ali dar uma olhadinha no Google, né? <laughs> o um, seu programa de trabalho estava só um parqueone. pouquinho antes. <laughs> né? Mas, enfim, deu tudo certo. E pô, mas muito louco é isso, e, cara, você, você foi para... Pra... Tudo bem, hoje, seria uma operação, hoje é uma operação muito maior. Mas, apesar que, claro, Chrysler Dodge não, mas é, no, no resto da, da, da região, sim. E a RAM cresceu muito, mas, porra, é uma, é uma perspectiva inicial e depois você fica. Completamente com diferente, um né, cara? Um monstro, na, um peso, você fala, meu. Mano, muito louco, cara. Eu não imaginava diferente. que era isso, não. foi legal. Foi... E me diz uma coisa, você falou do. Você falou do Argo, que teve. Foi muito fria e tal. É, me, me relembra isso. O Argo veio muito equipado, eles queriam um carro mais barato. Qual que era? Qual foi a, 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 o, o, assim, o sentimento? O pensamento inicial. Da marca era tentar posicionar o Argo imediatamente acima né, dos, dos dois principais hatchbacks que existiam né, no, no mercado até então, né, no, o, o Onix e o HB20. É, a ideia era que o nível de conteúdo do carro pudesse dar a ele a possibilidade de se posicionar como um hatch mais premium. Né. É, foi isso que foi feito, então, em termos de conteúdo, o carro tinha, evidentemente, mais conteúdo do que as versões de entrada desses dois modelos. É, isso fazia claramente com que, em termos de posicionamento de preço, a gente não conseguisse entrar no radar de quem estava pensando em comprar o Onix e HB20. E, óbvio, se tornou um problema muito rapidamente, porque os volumes que estavam projetados para esse carro eram volumes compatíveis àqueles... Que o Onix e o HB20 faziam. Então, defi definitivamente, os volumes iniciais de vendas simplesmente não acompanhavam aquilo que tinha sido desenhado. A gente começou a, a, a avaliar por quê e, e o problema era esse. A gente não conseguia entrar no radar na época de quem pensava em comprar um Onix ou um HB20. E, e ali. A gente já começou o primeiro movimento de reposicionamento do, do, do Argo. Né? Basicamente tentando avaliar né? como a gente poderia construir versões é, menos equipadas para que a gente tivesse um conteúdo mais adequado e conseguisse encaixar o carro num, num range de, de preços mais próximo daquilo que os dois principais modelos do mercado naquele momento faziam. Né? É, e o carro de maio, o carro de lançamento foi o HGT, que era completamente fora do... do... Exatamente. Nem Onyx nem, nem, Onix, nem a HB20 tinha uma versão assim tão espalhafatosa, né? Exatamente. isso, na verdade, naquele instante é, surgiu até mesmo como talvez depois de uns oito meses ou nove meses do lançamento do Argo, a gente fez um relançamento né, do, do Argo, já com as novas versões, já com um novo range de, de preços. É, chegamos inclusive pouco depois com a versão trekking que também foi um assim um movimento muito relevante é, para o argo naquele período e com uma grande campanha publicitária que na época foi até certo ponto bastante ousada porque a gente convidava é, naquele momento as pessoas a testarem um argo numa das nossas concessionárias e eles teriam também a oportunidade de testar os outros dois concorrentes lá para entender e comparar tudo aquilo que eles queriam comparar, tá certo? É... Fizeram isso no no Capuava, no, pois é, no também, nosso lançamento, é. também, exatamente. É, é. E foi foi uma estratégia usada, obviamente, em termos de comunicação. Na época a gente investiu bastante para que as pessoas pudessem se sensibilizar com isso e foi uma estratégia que deu muito certo. Muito certo, porque as pessoas viram, compararam e o Argo começou a entrar no trilho certo, né, em termos de volume. Começou a crescer bastante, começou a se tornar um hatchback é, absolutamente comparável né, aos dois principais naquele instante no mercado. É, e isso nos deu a possibilidade de ganhar espaço, de melhorar a nossa participação com o Argo e, obviamente, depois as outras coisas se encaixaram melhor. Como que você fazia para colocar o concorrência? pegava o seminovo que estava na concessionária e podia para andar junto? Não, não, você, não, você ficava comprando o carro da não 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 era não era compra né? Na verdade é. muitos no dos nossos muitos dos nossos concessionários evidentemente também tem né, seminovos seminovos e e outros grupos, ah, tá sim, certo? Sim. Então é muito comum, né, que muitos dos nossos concessionários também trabalhem ah. com as outras marcas isso facilitava facilitava muito para trazer carros do estoque das outras marcas para trazer test drive das outras marcas. Ele olhava tal. e falava assim: Pô, vou pegar um carro, eu tenho, sei lá, Fiat e Hyundai. vou trazer um HB20 aqui para você falar que o Argo é melhor, mas eu, eu, eu ganho bem no HB20 lá também, não tinha". Ah, um mas jogo. assim, é, é uma estratégia sim. tá certo? Onde eu não tô dizendo que eu sou melhor. Eu tô colocando as opções para que o é, cliente é. teste. Sim, sim, sim. Tá certo? Foi aí só para ele ver. Evidentemente, né, o que eu quero é que ele teste e compare. Claro, que eu confio que o nosso carro é melhor. Evidentemente, a, a lógica do negócio era essa. Se eu não tivesse muito seguro de que a gente poderia ganhar a comparação, eu não iria facilitar claro. a comparação. Mas diante disso, eu diria que a estratégia deu muito certo. A gente ganhou espaço, o Argo melhorou muito e hoje ele é absolutamente consolidado no segmento. É verdade, vende muito bem, aliás. Ele chegou numa época que tinha Mob e Uno ainda tinha o Palio, não tinha? Não, não, o, Palio o, não tinha o Argo, mais. na verdade, quando o Argo chegou... Ele, ele aposenta Ponto e Palio, Ele, né? ele aposenta Ponto e Palio. É isso aí. Né? E depois o Bravo, o Bravo já tinha ido não, também. Não, o Bravo também, já é, tinha já tinha, tinha ido. Já tinha ido né? tá. E aí, pouco depois, o Uno também foi aposentado. Você né? é. acha que não, não teria lugar para o Uno hoje? Se a gente for pensar hoje, diante do lineup que a gente tem com o Mob e com o Argo, e no posicionamento de preço que eles ocupam hoje pensar no Uno é é, é difícil para encaixar diante do line-up atual, né? E, e, e valia mais a pena continuar com o Mobi do que manter o Uno? Definitivamente, porque hum. o projeto do Uno era um projeto já antigo e que obviamente em virtude da evolução da legislação brasileira em termos de segurança e emissões, o investimento que precisava ser feito no Uno para que ele pudesse é, ser vendido era muito mais alto do que aquilo que precisava fazer no, no Mob e no Argo. Né? É, e, obviamente, em termos de volume de vendas, o Uno já não era né? uhum. é, é meio desgastado. O principal player desse segmento. O Argo e Mob, ambos né? tinham um volume muito mais expressivo de vendas do que o Uno. Então, definitivamente não valia a pena a gente fazer um investimento naquele instante para tornar. O a terceira opção no segmento de AB Hat hatch né? vamos dizer assim. E falando em três opções, em breve teremos três opções de pickup: um no range de 100 a 135 a estrada, dos 147 até os 220 20. a Toro, e teremos a Titano. Que eu sei que você não pode falar o range de preço, <laughs> mas eu, eu, quero, eu quero entender uma coisa: é, essa pickup muita gente projetou por ela ter a Peugeot track Ser o mesmo, mesmo carro, não, né? Muda-se tudo no projeto, tudo não muda-se muito no desenvolvimento de marca para marca. Todo mundo imaginou ser Peugeot, tal. Eu até entendo porquê. Obviamente, você não vai falar sobre Peugeot, mas é, como você recebeu e falou assim: pô, é, picape é comigo. É, como foi assim? Picape média, tal. É, explica o que você puder falar, né, Tati. O que você puder falar até agora de como é que foi essa decisão que chegou para você e falou assim não a, a Landtrek vai ser Fiat. Olha essa é uma situação que para nós é, olhando né, para a dinâmica do grupo hoje, né, em cada um dos mercados é uma situação que merece uma análise específica sobre a performance de cada uma das marcas em cada um dos mercados onde a gente atua. Olhando para o Brasil hoje, né, de maneira muito direta, né, a Fiat hoje tem duas picapes, a Estrada e a Toro. É, hoje ela participa tá certo? com esses dois modelos de mais ou menos 60% 65% daquilo que se vende de picape no Brasil. É, tá líder, certo? líder e vice-líder. Líder e vice-líder. Né, com Estrada e com Toro. Nós temos hoje. 42% de share de pickups, né? competindo em 65% do mercado é, de pickups, porque a gente não tem uma pickup de médio porte, de grande porte. É, isso demonstra a, a força que a marca tem em virtude da sua rede de concessionários, da capilaridade que a gente tem hoje no Brasil, da força que a marca tem sobre o aspecto de confiabilidade quando a gente fala de pickups. É, Olhando para essa dinâmica né, e para um produto que tem características complementares àquilo que a gente tem hoje dentro do nosso portfólio, fazia todo sentido imaginar que, se esse produto pudesse, né, evidentemente, ser lançado com a marca Fiat, ele tinha tudo né, para, de fato, fazer muito sucesso. Né? É, evidentemente, tem uma série de né, análises que precisam ser feitas para entender. É, até onde a gente pode ir, tá certo? É, dentro do portfólio de picapes médias, porque evidentemente a gente tem a Ram hoje dentro do grupo. É, que quando a gente fala sobre picape de grande porte, de médio porte, pô, é natural que as pessoas pensem em Ram como uma das grandes, é, dos grandes objetos de desejo, né? E é óbvio que a gente tem que respeitar o espaço... De cada uma das marcas... Então é, é por isso que a gente imaginou... Que ter uma picape que, que flutue... É, digamos no range de entrada... Né? É, das picapes médias... Poderia de fato... Complementar a nossa grade... Tá certo de, de produtos... Em picapes... Sem ferir aquilo que a gente tem... Com as outras marcas... E nos dar uma possibilidade de eventualmente... É, trabalhar em virtude da capilaridade que a Fiat tem com um volume maior do que a gente teria se fizesse isso é, né, na, na situação com a própria Peugeot. E o grande lance é que a Ram não tem né, esse chassi cabine com cinco, de 5 cinco a 5,30. Cinco né? Exatamente. Não tem nesse, uma concorrência. Né? Nesse momento, né, a gente tem uma situação que é muito favorável, eu diria, é, para que a gente complemente né, o nosso portfólio com a Fiat Titano hoje é, e que certamente vai nos dar uma possibilidade de aumentar ainda mais a nossa solidez no segmento de picapes. Não e aí o mais louco assim eu toda hora na rede social monitorando e vendo cara todo mundo tem uma opinião sobre tudo da Fiat né? Titano a gente falou do, do pessoal falou pô Titano o que que é isso? É todo tipo de opinião cara é assim às vezes tem mais comentário que curtida todo mundo fala alguma coisa da estrada foi a mesma coisa agora com o, o, o relançamento não né o lançamento da, do, da versão turbo é. só ficou muito alto aí você me assusta para baixar a ah, fui eu não foi aqui não não fui eu não agora você mexeu aí meu ah, quase que surdo juro Deu medo de falar é enfim é a, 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 o, o quanto que a Fiat penetra entre aspas na vida das pessoas é ficou impressionante com a questão do, do, das picapes é, a o... estrada impressionante a touro também qualquer coisa que a gente coloque sobre picape Fiat é, é, é um estrondo cara é. ah, eu, eu diria que assim hoje a Fiat até por ter uma cobertura de mercado muito é, muito alta né, no momento atual pô a gente Hoje vai muito bem em hatchbacks com o Mob com Argo, vai bem no segmento de sedãs com Cronos, lidera o segmento de vans né, com as três vans que nós temos hoje. A Fiorino, super absoluta né, no, no segmento de vans, vai super bem com as picapes, vai bem no segmento de SUVs. Então a penetração hoje da Fiat ela é muito grande em todos os segmentos, Pô, são 22% de market share. É, isso deixa muito claro né, que o, o peso, a força que a marca tem hoje diante daquilo que a gente conseguiu construir é de, é de verdade muito relevante é, e obviamente só aumenta a nossa responsabilidade em continuar trazendo inovações, continuar trazendo novidades, porque é, é mais do que óbvio né, que é, a chance de perder diante de uma participação tão tão larga assim, é maior do que a de ganhar é, nesse é, momento, é, porque é, os é. nossos concorrentes, claro, estão trazendo novos produtos, também estão fazendo os seus lançamentos, a competição é cada vez mais forte e para que a gente possa manter a nossa participação de mercado, expandir, a gente tem que pensar em novidade, né? Quais são os gaps que a gente tem, aonde dá para melhorar e cada cada pontinho vale. Não, eu é. vou te falar, vocês são vocês são matreiro, como se diz lá no interior. É, tem um lançamento de alguém, vem a Tati no meu WhatsApp mostrando alguma novidade, algum teaser de um concorrente que vai. de um concorrente <laughs> daquele lançamento do dia. É uhum. toda vez isso. E vocês também fizeram isso no Big Brother. A gente estava conversando ali nos bastidores é, sobre as ações da Fiat, né? Que não eram. Você vai me explicar aqui. Não era um patrocinador master, oficial, e era um patrocinador esporádico de ações. E dessa vez, nesse ano aqui para surpresa de 110% da população, a Chevrolet assumiu e a gente começou a ver a Fiat mais nas tardes de domingo no futebol, Sim. uma coisa mais longa e tal. Conta um pouquinho de como que foi esse processo você pegou já, é, não como patrocinadora, mas como é, fazer, fazendo ações é, pontuais com lançamentos e também que história foi aquela de dar um touro quando o cara comentou no post da Montana Vamos lá Uh, a Fiat foi patrocinadora do Big Brother desde o, né, desde a primeira edição. Patrocinou o programa durante né, alguns anos. E a Fiat participava do Big Brother já há praticamente 10 uhum. anos. Uh, em todas as edições, não mais como um patrocinador oficial. É só para explicar, é uma cota geral? Exatamente. Ou Mas você como faz ações. Pontuais. Um apoiador que faz ações esporádicas né? é, essa era a nossa né, o nosso contrato essa era a dinâmica que estabelecia a nossa relação com a Globo e obviamente quando existe a possibilidade de se vender uma cota de patrocínio para uma empresa é, do mesmo segmento é, existe um acordo já né, pré-definido entre as partes que o, o patrocínio sempre prevalece sobre a cota de um apoiador né? é, Então nós somos informados que existiria né, um, uma montadora interessada em comprar a cota de patrocínio foi nos dada a possibilidade de comprar essa cota que evidentemente né, envolve um investimento muito maior do que, do que o que a gente esperava fazer naquele período porque o, o ponto no Big Brother é que a concentração do investimento ela é muito forte? Né? Que é um programa que tem lá três meses de duração, é um investimento muito alto num período muito curto. Que normalmente faz sentido quando você tem um lançamento para fazer, mas se você não tem um lançamento, acaba sendo um investimento muito concentrado, muito forte num período muito curto. Para nós não fazia sentido. É, a cota então foi vendida na época para a GM, que lançou a Montana lá e, evidentemente. É, todos no mercado sabiam que esse era o lançamento que seria feito lá, é, já se falava muito né, sobre o lançamento da Montana naquele instante. E a gente começou a pensar, evidentemente, de que maneira a gente poderia né, criar ações é, para que a gente pudesse, de alguma forma, contrapor o lançamento da Montana. Absolutamente natural que isso. Que isso acontecesse. Né? E essa foi uma das ideias que surgiu <laughs> para que a gente pudesse, de alguma maneira, contrapor o lançamento. Né? E, e claro que né, nós procuramos fazer isso dentro né, de, de, do, de regras. Regras né? de moral, caráter e cívica. Evidentemente. <laughs> né? e, e foi isso que aconteceu. Então o que a gente fez foi é, estudar e identificar. Comentários que fossem feitos né, na, nas redes sociais, que não, que não citavam diretamente né, é, o nosso concorrente, que não fossem denigrir, é, obviamente, falar mal de ninguém né, ali. É, e. E naquele momento surgiu. Né, um... e, como, e como é que foi mesmo? Eu, surgiu pela memória, não, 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 não consigo lembrar da frase. É, eu não vou, talvez eu não lembre da frase exata, né? Mas era o pulse do BBB lançando a Santa montana. É, a, a frase era mais ou menos assim. né é, é estranho ver uma prova, uma prova do líder sem a Fiat Toro como prêmio. Uma coisa parecida com essa. Caraca. Né? Alguma coisa parecida com essa. No Twitter ele foi isso? No é, Twitter. No Twitter do BBB? Do BBB. Puta né? que, animal, isso que eu E organico. aí, pô, e aí a gente, dali, né? Falou, pô, tá tudo tá tudo certo, né? Daí conversa com todos que estão envolvidos ali, uhum. nosso time de marketing, agência, jurídico, todo mundo. Ah, tá tudo certo, tá tudo certo. Então, é esse aí que vai ser o premiado e, enfim, né? isso gerou um buzz incrível, Nossa, né? Nossa! uma cara. ação que gerou uma repercussão grande, importante e, obviamente, muito positiva para aquele momento, que era um momento importante para nós, né? E, e, claro que hoje, né? É, né? ambos já estão né? estabelecidos e, e é muito gratificante para nós né? também Nossa, foi ver muito, que né? a Toro hoje continua né? com uma participação de mercado muito relevante, vendendo muito bem. Mesmo com o lançamento da Montana, um concorrente também importante, uhum. a estrada também continua vendendo muito bem. Ou seja, é, mesmo com a entrada de um concorrente importante, é, nós tivemos a felicidade de ter né, uma combinação de fatores que tem funcionado muito bem e que tem permitido que tanto a estrada quanto a Toro permaneçam com posições de muito destaque no segmento de picapes. É, um bus desse só tinha visto, quer dizer, esse ano eu vi nessa parada da Toro e na Elisegina, na Kombi lá da também é. que foi um, até o foi Conar incrível. entrou, só que lá teve uma parte ruim, né? As pessoas falaram, ah, pode usar a imagem ou não e no na da Toro só teve parte boa. Então, daqui a pouquinho, vou colocar aqui algumas perguntas que já mandaram, mano, e também super superchats, se preferirem, que aí suas perguntas são lidas antes. É, vamos falar, falar a verdade pro pessoal aqui, né? Vamos lá. Você está com uma camisa aí da Abarth. E assim, é, eu gosto muito da Abarth Sempre acompanhei as histórias do, do Carlo, que ele fazia carros pequenos passar por carros grandes, enfim, toda aquela história da, da dinastia Abarth. Uhum. E a gente vê no portfólio lá de fora que só temos 580 algumas uhum. versões, e o elétrico agora. Acho que um a combustão, um competição e um elétrico. Sim. São três carros, se não tiver enganado. É, três carros que no Brasil certamente. Tudo bem. Ser, poderiam ser vendidos, passariam, é, mas seriam muito caros e, e não popularizariam como é a estratégia de vocês. A pergunta que eu já te fiz, acho que eu já te fiz alguma vez, ou para você, ou para o Hugo, e vou te fazer aqui. A, o Brasil, Estelantis Brasil, uhum. Fiat Brasil, vai virar um polo de Abarth? Que aqui a gente já tem o Pulse, temos o Powered by Abarth do Fastback. E provavelmente dizem por aí que teremos um novo fastback Abarth mesmo com a mesma roupagem ali do, do, do Pulse. Uhum. Ah, essa possibilidade de a gente desenvolver a partir daqui novos produtos Abarth. É, é, como é feito na Itália? Com, com, só com o 500 hoje. Existe essa possibilidade, sem dúvida nenhuma, porque. Para nós, hoje fica muito claro que a Abart é, né, é vista né, aqui no Brasil como a divisão esportiva da Fiat. Né, e ela definitivamente agrega muito valor para nós também na Fiat. Tá certo Além de, claro, né, nos dá a possibilidade de trabalhar num nicho que é o nicho esportivo, que é um nicho muito importante, relevante e que ficou órfão de novos produtos durante muito tempo aqui no Brasil. É, então a gente enxerga hoje claramente a possibilidade é, de ter sucesso é? com o pulso como a gente vem conseguindo estabelecer é, muito em breve nós vamos ter a chance de ter também o Fastback, como a gente já já antecipou em alguns em alguns movimentos é, e eu tenho certeza que essa é uma estratégia que pode se adaptar bem para outros produtos que a gente tem planos de desenvolver localmente. Né? É uma questão de tempo, é uma questão da gente adequar, mas seguramente essa é uma possibilidade que existe. E eu ainda diria mais: né? eu diria que aquilo que deve acontecer na Europa né? ao longo dos próximos anos também nos dão a possibilidade de pensar lá na frente, obviamente dependendo daquilo que ocorrer com a legislação brasileira é um ponto muito importante diante dessa discussão é o que pode acontecer com elétricos no futuro né? mas diante daquilo que envolve a legislação hoje na Europa o desenvolvimento europeu que basicamente está todo ele pautado em carros elétricos essa é uma possibilidade que também se abre né, para nós no sentido de importar futuros modelos Abart que né, possivelmente vão chegar lá na Europa para cá é, para ampliar ainda mais a família e impulsionar ainda mais a, a imagem da marca é que lá não tem outros sem seu tipo né Hoje. Ah, entendi, hoje não tem entendi, entendi. mas deve ter outros entendi e, e, a, e aquela possibilidade que aventaram inclusive lá na Europa de que alguns carros daqui serão vendidos lá uhum. como que isso vai funcionar vai ter uma outra plataforma lá que, que esses carros vão ser enfim montados em cima, Vai ser SMP? Qual que é a estratégia de essa, lá? Essa é uma discussão, né? obviamente é uma discussão sobre a qual a gente não pode entrar em detalhes, mas o que eu posso dizer é que, sobre o ponto de vista de planos né? futuros, a ideia de que a gente possa trabalhar de maneira global sobre a ótica de desenvolvimento de novos produtos. Né? Isso não quer dizer, no nosso caso, definitivamente, e alguns números comprovam isso que a gente não vai ter a oportunidade de desenvolver produtos locais ou que a gente não vai ter a oportunidade de regionalizar aquilo que é necessário para que a gente continue sendo competitivo no mercado brasileiro a Fiat hoje do Brasil ela representa 42% do volume da Fiat no mundo tá certo é, portanto perdão eu falei do Brasil mas não é do Brasil né? a Fiat do uhum. Brasil representa 35% na América do Sul, 42%. dois por cento. Então, na América do Sul, é, hoje, toda vez que a gente vai pensar em qualquer tipo de plano futuro para a Fiat global, o peso da América do Sul é muito relevante nas discussões, tá certo? É, e é exatamente em virtude disso que a gente está muito seguro e, e o nosso debate com, né, com a matriz, né, com o nosso time global. É muito franco e aberto né, no, nesse sentido. É, e esse é um plano que tam, também já está bastante sólido e claro para nós. Né? Nós temos hoje, seguramente, a possibilidade de continuar trabalhando em pro, produtos globais, tá certo? É, porém, atendendo todas as necessidades do consumidor brasileiro e atendendo todas as necessidades daquilo que o nosso portfólio atual pede, tá certo? Para que a gente tenha longevidade nos nossos produtos. A Fiat né, no passado foi muito criticada, inclusive você sabe bem disso, por por ter produtos que viviam pouco tempo, tá certo? Que tinha um ciclo de vida muito curto, né? E esse é um cuidado enorme que a gente tem hoje para preservar, né? aquilo que a gente desenhou sobre a ótica de ciclo de vida para cada um dos nossos produtos, é, evidentemente para respeitar os nossos clientes e para que a gente tenha uma estratégia de fato de longo prazo com todos eles. Então esse é um ponto que a gente cuida muito dentro da nossa estratégia que eu tenho certeza que vai estar absolutamente preservado para o futuro. Mas o mais interessante é que essa autonomia dá certo porque os produtos que tiveram baixa, é, pequeno ciclo de vida, tem para maré, a brava, a linha, estilo. É, Ponto e Bravo, por exemplo, ficar nesses mais recentes, todos eram de fora para cá. Uhum. Os que são feitos daqui para nós, Palio uhum. levou um tempão, Novo Uno levou um tempão, enfim, o Mob já está aí bastante tempo também, é, e todos os carros parecem que feitos aqui tem essa longevidade. Fica claro para gente que. A Fiat é uma das poucas, para não dizer a única, que tem uma autonomia de criar produtos daqui e o mais maluco possível. Vai ser a primeira vez que vai ter, um, pelo que eu li, uma série de produtos daqui, desenvolvidos aqui, para o mercado daqui, que vão ser vendidos lá, porque a Fiat, por um motivo ou por outro, enfim, não, não, não cabe agora elencar, não tem produtos lá. Uhum. Não tem. Tem o Panda, que é o mais relevante, assim, e alguns outros que. Vão bem às vezes na categoria, em alguns países só, e hum. especialmente na Turquia. Né? É, a verdade é que a Fiat tem uma estratégia hoje na Europa diferente daquela que a gente tem aqui. Né? O portfólio de produtos, a legislação, a dinâmica de cada um dos mercados é, na Europa é muito diferente né, daquela que a gente tem aqui. É, e, evidentemente, a gente não consegue unificar o portfólio de uma hora para outra, né? é, mas com o passar do tempo, né, com os desenvolvimentos que vêm por aí, essa é uma possibilidade que começa a se tornar viável diante daquilo que a gente está desenhando para o futuro. E uma coisa que, que também tem ganhado espaço nas nossas discussões globais, e esse talvez seja um, um fator importante sobre o ponto de vista de comportamento de mercado, é, é a possibilidade que a gente tem hoje, né, de especialmente com as picapes, que a gente tem aqui, a Estrada e a Toro, né? é, ter a chance de oferecer algo para os clientes é, que é absolutamente diferente daquilo que existia anteriormente. Hoje eles encontram, né, claramente, tanto na Estrada quanto na Toro, o conforto que ele gostaria de ter, a performance que ele gostaria de ter num carro de passeio com a funcionalidade que ele tem numa picape. E essa é uma combinação de fatores né, que tem é, se tornado bastante atraente para muitos mercados né, mundo afora. Né. É por isso que tem muita gente né, no mundo conversando com a gente aqui para poder entender um pouco mais sobre isso, para poder entender mais sobre essa dinâmica e, eventualmente, é, para quem sabe, né, num, num futuro próximo passar a contar com a Estrada, com a Turo em mercados é, externos. Mas já tem a Ram, como o Ram um no México, né? Não, aqui na é. América, na, na América do Sul e na América Latina, a Latina basicamente tá, é. a gente está né, absolutamente coberto, uhum. né, é, Com a estratégia que a gente tem de trabalhar né, com a marca Ram em alguns mercados, com a Estrada e com a Turo é, em outros, né? Como, como é o caso da Argentina, Paraguai, Uruguai com a marca Fiat. É, mas de qualquer maneira, né, isso também pode Seguir para mercados uh, overseas, vamos sim, chamar sim, assim. Sim. A gente se tornar um exportador. Marco Oliveira mandou vintão aqui, obrigado Marco. Luca, a começar as perguntas um pouco mais indigestas, eu acho. Deixa eu ver aqui, vamos ver. Luca, vamos lá. Eu apertei o negócio, já tirei, boa. É, eu, ia, eu ia até abordar esse assunto, mas por uma outra ótica, mas vamos começar nesse aqui. Luca mandou dezão, obrigado Luca. Tu pagou o um café aqui, três corações. Capsulinha. <laughs> o Latin NCAP tem sido cada vez mais influência na escolha de muitos sobre um carro acho que não mas a Fiat não tem ido tão bem nesses tempos tá aí, tá aí a prova é, a Fiat tem planos futuramente mudar e conseguir as tais cinco estrelas você tem é, essa você, obviamente é tudo integrado você bate um papo com o pessoal de engenharia tá, para entender por que, que foi é... como que é a imagem do Latin NCAP pro pessoal que cuida disso a gente, o que a gente preserva e vai preservar sempre né? na, na Fiat, na Stellantis, é, é a segurança né? dos, dos nossos clientes. É, e, evidentemente, o Latin NCAP faz os testes baseado, evidentemente, nas regras que eles estabelecem, de que a gente naturalmente precisa se adequar, respeitar e procurar evoluir os nossos produtos para que eles possam. Atingir né? evidentemente as, as maiores notas. Agora, também é muito importante que a gente consiga é, equilibrar bem é, as necessidades que envolvem segurança com aquilo que parece fazer sentido na ótica do consumidor para que a gente não tenha um carro que se torne super seguro, mas que eventualmente possa ter um problema de mercado. É, porque não consegue se encaixar numa faixa adequada né, de preço. viável em preço, né? Exatamente. É. Então, o que a gente tem buscado hoje fazer é, é a melhor combinação diante daquilo que é necessário sobre a ótica de segurança, sobre a ótica legislativa no Brasil, para que a gente continue evoluindo sempre sobre o aspecto de segurança, mas obviamente tentando de alguma forma combinar isso com aquilo que é necessário para que a gente tenha um carro que possa performar bem e que possa evidentemente é, se adequar à necessidade do consumidor, está certo? É, a gente já viu, né, nós todos sabemos aqui modelos que não foram bem em testes e que são um sucesso de mercado. Não? É, o Onix ele só foi líder absoluto e soberano na versão que tinha uma estrela. Pois é, é uma situação que que já ocorreu. É, lá, é, é, eu, eu não sou contra nada do Latin Cap, eu acho bem interessante ter também, mas o problema é que eles mudam o tamanho do gol todo ano, né? É, tem anos que, a partir de se você tiver manutenção em faixa, frenagem de emergência e alerta, você já sai com duas estrelas. Quando na verdade o que a gente quer saber, quer dizer, eu, no caso, fico mais interessado em saber a deformação, na, na pancada. Não o que vai evitar. O que vai evitar pode ser uma outra categoria. Uhum. Mas eu gostava, eu gostava da época que os cinco estrelas eram só do crash. Uhum. Do quanto os passageiros, quer dizer, os, os dummies é, sofriam ali. Hoje não é mais assim, né? E os, os protocolos podem até ser claros para as marcas. Mas toda vez que eu vejo um crash test, eu vou lá no site para ver tipo, que protocolo está valendo agora, se tem algum novo. É complicado Exato. até para a gente divulgar. E quando você muda o tempo todo, acaba perdendo a relevância, né? O Euroncap é não muda tanto e uhum. é muito relevante. E o NHTSA também lá de dos Estados Unidos não muda tanto e é muito relevante para eles, né? Sem dúvida. Acho que lá sim, o pessoal fala assim: "Opa, esse carro aqui não dá não". Porque a referência fica clara, né? É. Quando você muda e a longeva referência, né? É, quando você muda muito a referência, evidentemente fica mais difícil, especialmente para o consumidor entender e, e dar peso. Né? É, é, eu acho que tinha que ter nota só o crash mesmo. Uh, outra coisa que eu ia te perguntar: você é, é um VP de vendas, óbvio, na prática? Você que tá ali fazendo conta, tá falando, não, dá para baixar aqui, dá para subir ali, não, tá vendendo mal aqui, tá vendendo bem ali. O quanto que notícias, tipo, 1.0 tá queimando óleo, o CVT tá dando pau. E aí, é, quantas vezes você desce lá para falar assim: o que, que tá acontecendo? É verdade isso, e quanto que isso impacta diretamente no, no seu trabalho? É aquela coisa, que você fala assim: você, vai, você deita no travesseiro, você fala assim, puta, vai ter que fazer um recall os caras erraram. Enfim, não interessa quem errou, foi engenharia, né? enfim. Uhum. Né? Isso é o de menos, caças às buchas é o de menos. Mas o quanto isso impacta diretamente no seu trabalho e na, no seu sossego, no seu dia a dia? Muito. Não é porque eu, eu tenho um duplo chapéu, né? na verdade. Né? Eu, eu sou responsável pela marca Fiat na América do Sul e, além né, desse chapéu, pelas operações comerciais. No Brasil, no Brasil né? é, essa é a lógica do, do meu escopo. Então, quando eu falo sobre a ótica de marca na América do Sul e, obviamente, tudo aquilo que interfere no resultado dela na América do Sul, todas as questões que envolvem qualidade dos nossos produtos pesam muito. Né? É, portanto, qualquer questão que envolva qualidade dos nossos produtos me tira o sono. É nas suas costas, me tira o sono, <laughs> né? não só nas minhas, um, tem muita segundos. gente envolvida, mas evidentemente é uma questão fundamental né, para o nosso negócio, porque evidentemente são questões que podem interferir nas vendas de maneira imediata, dependendo da dimensão que tem. Então tudo, tudo que envolve qualidade é, envolve um, um, um deep dive né, pesado né, de todos os nossos times técnicos para que a gente possa investigar, identificar e agir, né, sobre todo e qualquer problema que, que aparece. Então é que a internet foi tão viral com isso e aí eu quando você olha os resultados de vendas, falo, Ué, não é, não impactou tanto. A minha Quantas mãe vezes? tem um pulso 1.0, tô falando conhecimento nosso, uhum. ela anda devagar, óbvio, mas eu vejo vez ou outra pega o carro, do dia foi lá para Tatuí e tal. Andando uhum. nos limites de velocidade adequados de, de Lins, lugar inseto e não sabido, <laughs> não. Mas assim, eu falei, bom, deixa eu ver isso aqui, né? Porque a gente vê tanto relato e assim, não acontece com dela. Não sei se foi algum lote, enfim. E não, não corrobora com nada dessa grita que tem na internet nos comentários. Enfim, queimar óleo, CVT quebra tal, enfim. É... e não vejo mudar os números de vendas também. Às vezes a gente fica a dimensão é. daquilo que acontece na internet muitas vezes acaba se tornando maior do que, do que a realidade dos problemas. Não é? E, evidentemente, tudo aquilo que envolve ou que envolveu problemas técnicos, não é? É, e eu posso garantir, não, é? não apenas nos produtos da Fiat, mas da Stellantis como um todo, tudo que envolveu um problema técnico que demandasse. Uma solução técnica, um recall, qualquer outro tipo de medida, né, sempre foi feito e atendido é, de prontidão né, por todos nós. Tudo isso é absolutamente monitorado, a gente tem muitos números, é, pesquisas que nos indicam a proporção de cada um dos problemas, é, e obviamente né, a gente tem situações dentro da indústria automobilística, como você bem sabe, que precisam ser monitoradas o tempo todo. São muitos fornecedores e, evidentemente, um problema com um fornecedor pode ocasionar é, problemas pesados para os nossos produtos e tudo isso precisa ser avaliado de maneira absolutamente constante, né? para que a gente possa é, viabilizar as soluções necessárias. E isso é tem que, sido é, feito. É que é muito carro na rua, né, cara? É muito. Esse é negócio muito. da serpentina do, do câmbio, né? O pessoal uhum. põe água da torneira e acha que não vai acontecer nada, né? <laughs> em vez de pôr o, o, o líquido refrigerante lá. Aí fala assim, Pô, mas foram, sei lá, 1%, 2% que deu, deu esse problema, enfim. Só que você para para pensar, são 60 mil touro naquela configuração, mais 110 mil reneguei, e você fala: meu, é carro para cacete. Se 1% der pau aqui, já é. A caixa da DM do Instagram já. Hum. Meu carro deu pau. E é isso, né? Você tem, que, você tem que apagar grandes incêndios, né? Não, Não tem nada é isso, pequeno lá na história. É por isso cliente. que, sempre que demanda, e tá, isso já aconteceu inúmeras vezes, né? recall de um carro. Quantos recalls de um carro foram feitos na história da indústria automobilística no Brasil? Inúmeros. Ah. Por quê? Porque todo todo cliente merece respeito. Se houve um problema, o problema foi detectado, você tem que agir tem que resolver. Não interessa se é um carro, se são 60 mil, 100 mil, 250 mil. Tá aí tem a Toyota, problema. Né? Tá aí a tem problema, tem que fazer, tem que resolver, tem que resolver. É, é. Independente da dimensão do problema. Aqui no Brasil a gente ainda tem uma imagem de que o recall é ruim, mas na verdade o recall é bom, né? Pois é. é, é tá claro que você... Pode ter errado ali, o seu fornecedor, mas você detectou e falou assim: vem aqui que eu preciso arrumar isso aqui para você. Exatamente. E tem gente que fala assim: ah, mas esse carro aí já deu Fala, ah, Ótimo, né? O hum. problema é o que não der e der problema com ah, você, é né? Exatamente isso. Aqui, o DMF. Ó. Um amigo comprou três escudos. Ó. A empresa tá bombando, hein? Foi prometido reparos em até uma hora e meia. Como isso acontece na rede? É, a gente tem hoje né, uma rede. É, de concessionários específica, preparada para poder é, trabalhar com clientes que fazem uso profissional dos nossos carros. A gente chama de Fiat Professional. Né? Uhum. Nós temos hoje 15, 20 concessionários no Brasil e 280 deles são Fiat Professional, tá certo? Então, sempre que um cliente. É, como é o caso do nosso colega aqui comprou três escudos que um comprou clientaço. três escudos e precisa fazer uma manutenção é, todos os nossos concessionários que são Fiat Professional eles têm além de né, um treinamento específico eles têm uma área de serviços né, o que a, que a gente chama de express lane preparada para fazer esse tipo de atividade né, preparada para fazer serviço manutenção de forma extremamente rápida, inclusive em horários é, que, que permitam ao cliente não ter que parar muitas vezes né, durante o, o horário de trabalho dele, é, para que eles possam fazer a manutenção, possam fazer o serviço necessário, sem ter que atrapalhar o dia a dia de trabalho deles. Então, hoje, a possibilidade que a gente tem de atender através da, da, da rede professional. É algo que traz, sem nenhuma dúvida, uma, uma vantagem competitiva muito importante para todos aqueles que fazem uso profissional do carro. Boa, e o DMF mandou 27,90 duas vezes. Você errou ou você mandou duas vezes? Você mandou duas vezes, muito obrigado, viu? Nessa semana estamos sem os presentinhos aqui, que geralmente vocês mandam os superchats para que eu mande para vocês, mas em breve voltaremos com presentes personalizados. Tô criando uma, umas coisinhas aí para Personalizadas para quem segue o canal. Ó, oh, Zola, deixa eu te perguntar uma coisa. É, essa, essa parada de patrocinar o campeonato brasileiro tem a ver com o seu corintianismo fanático? <risos> <risos> tá de sacanagem, pelo amor de Deus. O cara é, é o maior palestrino da indústria, meu. Pra, pra deixar claro, né? Eu sou palmeirense. Mas é, o ponto definitivamente tá relacionado é, a uma questão técnica, né? É. Que envolve né, buscar uma combinação de visibilidade né, para a marca, é, com evidentemente um custo adequado para que a gente tenha a chance de é, trabalhar as nossas marcas é, num programa, num conteúdo que é absolutamente é, visto por milhões de pessoas. É, no Brasil. Né? E, e obviamente é uma combinação de fatores que também hoje, né, através do portfólio da Stellantis também nos dá a possibilidade, claro, de combinar é, marcas. Né? Então isso nos dá a chance de trabalhar com a Jeep, de trabalhar com as outras marcas dentro desse mesmo conteúdo. Isso ajuda né, a, a pagar a conta e se torna uma dinâmica bastante favorável. Então está relacionado definitivamente a conseguir estabelecer uma estratégia de awareness, né, de alcance, né, é, com os nossos uh, potenciais clientes diante de uma de uma necessidade muito grande, eu diria que a gente vê hoje com a marca Fiat, porque para nós que obviamente fazemos parte da indústria, que acompanhamos tudo o que acontece, aqueles mais aficionados, apaixonados por automóvel é, é, é comum e natural que eles acompanhem tudo. Tudo que acontece. Mas quando a gente fala da grande maioria das pessoas que compram carro, não é assim. E não aí, aí chegar. a realidade, qual é, né? A realidade é que você precisa chegar lá né, no meu tio, na minha tia, na minha vó, né? É. Que, pô, de alguma forma, não estão pensando em trocar de carro agora, mas que precisam conhecer quais são as novidades que a gente tem para que no momento em que ela for comprar, ela lembre daquilo que tá acontecendo. E qual é o, o, vamos dizer assim, um dos grandes desafios que a gente tem com a Fiat? A Fiat está na maior parte da cabeça do, do povo brasileiro. Ainda é a Fiat antiga. Do ainda Uno é Guerreiro. a Fiat do Uno, do Palio, sabe? Da estrada antiga. As pessoas ainda não conhecem por completo os novos produtos da Fiat. O Pulse, o Fastback, a nova estrada, a Toro, o nível de conhecimento das pessoas. Em relação ao novo portfólio da Fiat, ainda é baixo, uhum. tá certo? E por isso que, para nós é tão importante conseguir construir visibilidade desses produtos, e obviamente, numa estratégia como essa, o futebol tem de ajudar, porque a quantidade de pessoas que estão tá olhando para isso é, é muito grande. É, a gente pensa que, pô, né, o futebol é mais masculino. É isso que lugar. eu ia falar. Você é, não, não, não acaba falando assim. Então tudo bem, todo mundo vê o futebol junto em casa e tal. Uhum. Mas às vezes a mulher tá no celular ali. Tá, tá mas, mas o que é interessante desse pacote, né? E nem todo mundo sabe disso, mas é, o que é importante num pacote como esse é que você, quando compra o patrocínio do futebol, não recebe propriedades exclusivamente no futebol. Ah, tem uns, uns calhauzinhos. Então tem muita coisa que vem, tá certo? que não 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 está exatamente ligada ao futebol. Mas, por exemplo, o, no Fantástico, no momento em que ele vai falar de futebol, você tem a oportunidade de colocar o seu produto lá, de ter visão varejo, da sua de... marca, é. do que for, né? seja o Fantástico, seja o Jornal Nacional, seja, é, enfim, os, as reportagens né, e os jornais regionais. Mas toda vez que se fala sobre futebol Você tem a oportunidade de colocar a tua marca ali é, Nos canais digitais Tá certo? Né? Da, da Globo, todos eles Também te dão a oportunidade De, de trabalhar é, A tua marca junto a um público Que não necessariamente está consumindo futebol Naquele instante sim, sim. Então a visibilidade do pacote é muito boa E em função disso A gente entende que a estratégia É uma estratégia que tem funcionado muito bem muito bom. O Rally Driver, fastback, vem ou é só boato? Ele não pode falar. Eu te falo, vem. <laughs> Porque a Tati está aqui. Ninguém tá vendo quase, né? Ô, <laughs> deixa eu te perguntar uma coisa. Você, é, pelo seu cargo, você é o cara que mais entende de vendas, assim. Eu, eu sei que você vai falar, não, o vendedor também, o gerente de concessionário, enfim. O que, que você acha que define mesmo a compra do carro? Eu comprei carro zero, acho que sei lá, cinco, seis, seis vezes na vida. É. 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 Eu tive dez carros e seis foram zero. É. O que sempre definiu a minha compra foi a facilitação de pagamento e o preço. Eu fui uma vez para comprar um Palio 1,8R, acabei vendo um Fit seminovo lá naquela. Era Amazonas ali na Sumaré, né? Uhum. É ainda. É, é, é ainda, é. É, mas é, do outro lado agora, né? É. Ela era descendo ali perto do onde é o Imperador. Exatamente. É, comprava lá como é que era o nome da moça que comprava, assim esqueci. Mas enfim, a família toda comprava com ela. E acabei levando uma ideia, Em 2007 isso. Por quê? Hum. O Palio 1.8 R tava lá por 44. O Fiat seminovo era 2005, nós estávamos em 2007, mas completinho, tal automático tava 46 e o ideia tava com uma promoção do dia lá um dos únicos 1.4 com teto SkyDome, por 42.990. Falei puta não vou ter nada que vou ter 1.8 R não vou ter a comodidade do automático mas gostei vou levar uhum. na minha cabeça é, é, isso é, é isso é um caso e eu já trabalhava com isso mas é um caleidoscópio né é. é que não tinha nada a ver uma coisa com a outra eu saí com um carro que eu nem fui ver uhum. é isso que define para você a maioria ou tem gente que já vai pré-determinada e falar assim não eu vou escolher uma das versões do Pulse tem na verdade tem de tudo mas e, o que, que tá é o golsim que você fala assim... o que faz mas volume o é isso? a base a base da escolha ela se dá em primeiro lugar pelo design do carro né? então obviamente você precisa olhar para o carro e gostar do carro tá certo é, essa é a primeira eu diria que é o primeiro filtro né, que a pessoa faz diante daquele que envolve ou daqueles que envolvem um design que agradam, né, ela, vai, ela vai passar a escolher aquilo que cabe no bolso dela, em linhas gerais, né. é, e obviamente, é, depois que ela faz essas duas análises, design e preço, para entender minimamente o que eu gosto e o que cabe no meu bolso, aí ela começa a racionalizar mais. Para entender uhum. de fato o que um tem, o que o outro tem, o que um consome, o que o outro consome, que equipamentos o carro A tem, que equipamentos o carro B tem, para ela poder comparar e, e obviamente é, ganhar segurança na decisão que ela está tomando. É, e é óbvio né, que o nível de facilidade, sobre o ponto de vista de, de pagamentos, é, pesa muito aliás pesa mais para alguns do que para outros, né? é, mas é muito importante na decisão de compra sem nenhuma dúvida, mesmo que né, quando a gente fale sobre o ponto de vista técnico e avalie as pesquisas, as pessoas normalmente não colocam preço e condição de pagamento como os primeiros os primeiros itens que definem a compra. Mas não falam isso porque tem vergonha de falar? Então, é aí que está. Ah. Né? É tá. E é por isso que é importante, obviamente, entender a lógica. Né, deixar do negócio. isso meio embaixo do tapete ali. Eu porque... sei que ele quer, mas eu vou deixar escondidinho e aqui. E é fundamental. Essa é uma decisão que é fundamental hum. no negócio. E, obviamente, é por isso que, em, todo, em, em todo, todos os treinamentos e a qualificação que a gente faz junto aos nossos vendedores na rede de concessionários. É fundamental que ele consiga entender qual é a necessidade do cliente em primeiro lugar. É, se existe alguma necessidade funcional, se ele precisa de um carro para família, tem muitos filhos, precisa de bagageira, não precisa. Qual é a lógica funcional que pode atender a necessidade do cliente para ele poder orientar né, sobre aquilo que faz mais sentido em termos de produto né, para ele. Para que então todas essas, né, todos esses filtros sejam avaliados para que ele tome uma decisão mais segura. A grande verdade hoje né, é que a maior parte dos clientes já chegam nos nossos concessionários com uma decisão assim bastante segura. Lá em 2007, quando você estava escolhendo a tua ideia, <laughs> eu tenho certeza que a facilidade que você tinha para buscar informações na internet não era a mesma que você tem hoje. A facilidade que você tinha para comparar as coisas não é a mesma que você tem hoje. É, e hoje, né, em virtude de toda essa conveniência, facilidade que né, as pessoas têm de pô, pegar o celular e comparar o que ele quiser, buscar a informação que ele quiser, é, entender quais são as opiniões das pessoas que já, já tem aquele produto, o que já aconteceu com ele, o que está por trás daquela marca, o cara vai entrar no Reclame Aqui para entender se tem ou não tem algum problema com aquele produto. Ou seja, as pessoas fazem hoje. Né, um, com um nível de profundidade, uma pesquisa enorme na internet para poder trazer mais segurança para a decisão que ela toma. E a hora que ela chega no ponto de venda, o nível de, de, de segurança na decisão é muito maior do que aquele que você tinha em 2007. Saca? Então, a, a grande verdade é que o, o, o cliente que hoje entra numa loja, ele entra muito mais decidido ou com um nível de dúvida muito menor. Do que aquele que existia alguns anos atrás, tá certo? É, e, e aí você isso... investe em quê? Então, é exatamente por isso que é fundamental, né? na hora que o cliente chega, se saber o que ele quer, o que ele está comparando, para tentar usar os argumentos certos na hora de decidir, tá certo? A questão financeira pode ser uma, né? que pode facilitar, tanto no preço, no momento atual, muito mais, né? o preço absoluto, o preço à vista, né? A avaliação do usado, que ainda é, evidentemente, um, um divisor de águas que pode fazer muita diferença na hora de tomar a decisão pelo carro A ou pelo carro B, é, e obviamente financiamento, que hoje né, se tornou um problema enorme dentro do nosso negócio, porque as taxas de juros já né, há algum tempo altíssimas, e em virtude disso, claro, o volume de financiamento da indústria automobilística caiu como nunca caiu na história. Né? É, porque evidentemente a possibilidade de se pagar juros tão altos é, é muito pequena uhum. né? hoje são poucas as pessoas que conseguem aprovar uma condição como essa é, mas a grande verdade é que a expectativa que a gente tem pelo menos é, e que né, já pelo menos é um movimento que já começou é de que as taxas de juros comecem a cair existe uma perspectiva de que essa condição deve melhorar bastante é, ao longo desse ano e também no ano que vem. E eu, particularmente, acredito que esse pode ser um motor muito relevante para que a indústria automobilística possa crescer, é, como um todo, e para que a gente volte a, a, a ter um, um panorama muito mais saudável para a indústria automobilística no Brasil. Excelente! Como sempre, né? Eu tenho mais duas perguntinhas aqui. Vou fazer, deixa eu ver o que ele está falando aqui. Uh, é. Ele pergunta aqui o Rally Drive mandou mais dezão. De 10 dez em 10, você vai fazer uma entrevista a você, né? <laughs> Como que você faz para alinhar suas ideias e iniciativas na marca sem atropelar interesses do grupo? Porque Estelantis possui é, diversos carros da mesma categoria e que podem concorrer entre si. E mais do que isso vou até te perguntar, justamente por ser um grupo tem vários prédios que tem quatro marcas. Ah, o, a sinal lá tem RAM, Jeep e Fiat. Tem alguns outros que eu já vi é, Fiat, Citroën e Peugeot. Sim. É, como que é isso assim que você fala, pô, é... tudo bem, onde tem uma concessionária sempre tem outra perto. No Brasil é mais ou menos assim, até a Avenida das Concessionárias. Mas estou dizendo, no mesmo prédio é meio... Tem que ser muito irmão, né? Primo irmão, porque até primo, né? Se você põe três no banco de trás e eles não forem muito amigos, eles brigam. Brigam, né? É verdade. <laughs> é, é, é verdade. Como é que faz para alinhar? Aliás, obviamente você deve ter uma comunicação com todos os outros VP de brand Sim. ou de, de vendas. E também no concessionário. Como que é. Vocês ficam meio sem jeito, assim? Como é que é? Não. <laughs> sem jeito, não. A, a grande verdade é que é. Evidentemente, como a gente está hoje né, debaixo de um mesmo guarda-chuva, a gente tem a possibilidade de alinhar estratégias para fazer com que a empresa ganhe. Né, a estelantes ganhe. Né, nós, todos nós fazemos parte né, da estelante. Claro, né, eu defendo né, a, a Fiat, os interesses da Fiat, né, e, e obviamente tem os meus colegas né, com Peugeot, com Citroën, com Jeep, com RAM e por aí vai. E hoje o que a gente procura fazer... É, calibrar né? o conteúdo de cada um dos nossos produtos e calibrar o posicionamento de, algum, de alguns deles para que a gente tenha o menor nível de canibalização possível entre as nossas marcas. É, e a grande verdade é que se uma perder para outra dentro do grupo, tá tudo bem. Tá tudo bem o problema é, é perder para as outras que estão fora do grupo. É, é do não outro é? lado da rua. Do mesmo é prédio é isso, vai lá. É isso que a gente tem que evitar. Mas né? você então, não responde por um resultado Fiat? Respondo pelo resultado Fiat. É, é isso que eu penso. Porque então, mas a lógica que a gente estabelece é exatamente essa: né? para que, diante dos lançamentos que a gente tem em cada uma das marcas, o posicionamento de cada um dos produtos, a gente tenha, evidentemente, um alinhamento sobre o que cada uma das marcas pode entregar, mesmo né, olhando para aquilo que está acontecendo é, em produtos que teoricamente concorrem ou lutam pelos mesmos clientes. Né? Hoje, né, claramente, a gente tem produtos que estão né, posicionados é, no mesmo price range. Nossa, vários. De compacto, né? então, é? Exatamente. Vários. Né? E é absolutamente natural que isso aconteça, porque a Stellantis tem pouco mais de dois anos. Dentro da indústria automobilística, você bem sabe disso, João, é, nós não mudamos projetos em prazos tão curtos, tá certo? Então, aquilo que estava desenhado para acontecer, que estava no pipeline de lançamentos de algumas das marcas, não tinha possibilidade de mudar pelo feito da Stellantis né, há dois anos atrás. É, não vai dinheiro. Né? Exatamente. Então, muitas coisas vão acontecer e, à medida que elas acontecem, nós vamos ajustar, estamos ajustando, na verdade, sobre a ótica de conteúdo para que a gente tenha o menor nível de canibalização possível. Vai acontecer alguma canibalização, como está acontecendo hoje? Claro que vai, Sim. é natural que isso aconteça. É, nós vamos evidentemente calibrar as coisas para tentar fazer com que isso seja é, que tenha o um menor volume possível, né? Essa canibalização. Agora, evidentemente, a gente sabe que nós vamos ter que conviver com isso durante algum tempo, mas que dentro de muito pouco tempo, né? Porque evidentemente a gente já está né, entrando no, no terceiro ano né, de de Estelantes, é, A os projetos que começam né, a acontecer a partir de agora já têm uma lógica diferente né, de pensamento estratégico por trás. Então esse é um problema que obviamente tende a acontecer menos Sim. daqui para frente do que aconteceu daqui para trás. Eu estava até fazendo isso hoje eu fui gravar o 208 Road Trip uhum. e eu fui comparar os números de vendas, né? De janeiro a julho do ano passado Primeiros sete meses do ano, vendeu 17.208. E a imagem da Peugeot é que as vendas melhoraram, tal, porque a Stellantis, o grupo, enfim, é, tem mais traquejo aqui com a Fiat, entre aspas, no comando aqui. E eu fui ver esse ano, tinha vendido 14 mil. Eu falei, ué, igual como é que é o marketing, né? Eu falei, pô, a gente tem uma percepção de que vendeu, vende mais, que tá indo bem, mas tá indo mal. Aí eu parei para pensar falei, não, é que vendeu. 12 mil C3. E até julho do ano passado não tinha C3, foi lançado em agosto. Então, trocou 17 mil de Peugeot por 26 de Peugeot e C3. Pois é. Isso é um grupo. Exato. Então a gente quando vai pensar agora em carros da Estelantis, tem que olhar o todo. Ah, o Argo caiu, mas aí você vê que foi algum lançado algum outro de, Olha dentro do grupo, né? É, tem que pensar nisso mesmo. É, eu ia te fazer uma pergunta, eu vou te fazer uma pergunta, mas tem que pensar bem. Porque você, como um cara de vendas. Operacional, enfim, é, deve ter um friozinho na espinha quando falam de elétrico. Porque a exceção da BYD, que falou vendeu 3 mil carros, mas ainda não apareceu no emplacamento, não tô nem falando que estão mentindo nem nada, mas tô falando assim, a pré-venda não é a venda. Tem todo aquele trâmite é, diferente. É, os elétricos vão chegar. Não estou nem falando dos eletrificados, mas uma hora vai ter. Você, Espero que você esteja nessa posição ou até superior. É, se, tu, se Deus quiser. Como é que você olha para esse mercado agora aqui no Brasil? É, se vocês você não tivessem a autonomia que tem a matriz fosse assim, não. 50% dos carros elétricos, como seria isso? Uhum. Olha, essa é uma lógica que a gente, há pouco tempo atrás, né, discutiu muito né, discutiu para valer para tentar definir os nossos planos e ter algo que de fato possa funcionar. Num mercado como o nosso, e eu não falo nem apenas do Brasil, mas da América do Sul como um todo. É, inclusive, o próprio Antônio falou bastante sobre isso há duas ou três semanas atrás, Sim. da estratégia né, do, do biohybrid né, que, que a gente tem e que envolve, obviamente, a combinação né, de elétricos e de veículos flex, híbridos, flex, híbridos etanol. É, porque a gente de fato entende e acredita que essa pode ser, deve ser, a combinação mais eficiente para a nossa, nossa região. Por questões que acabam ficando até certo ponto muito claras. Né? Hoje a gente tem visto né, e tem visto né, um crescimento importante, né, é, especialmente em virtude das marcas chinesas que, que chegaram agora. E que tem, evidentemente, hoje praticado preços realmente muito competitivos né, em cima dos elétricos. É, e obviamente esse é um movimento que a gente precisa avaliar, acompanhar, identificar. É, e apesar de, de todo esse barulho, o volume né, ainda é um volume que comparado com aquilo que acontece na indústria, né, ainda é bastante tímido. Uhum. Né? É, no mês passado, nós vendemos 215 mil carros na indústria automobilística né, como um todo. É, se a gente for olhar para o número de elétricos que a gente vende, esse número ainda é um número muito baixo. Puramente elétricos. Tá uhum, certo? Uhum. Quando a gente combina com híbridos, obviamente o número começa a se tornar mais relevante. O que vai ao encontro daquilo que a gente hoje defende dentro das nossas estratégias. Porque, evidentemente, um carro híbrido, Especialmente os híbridos não plug-in São carros muito mais é, Acessíveis Para o brasileiro Do que os híbridos plug-in Ou do que os puramente elétricos é, né? Mais versáteis também Exatamente né? Né? E quando a gente pensa sobre a ótica de infraestrutura Hoje para carros elétricos no país E o Brasil é um país muito grande né? é, A América do Sul Sobre o ponto de vista estrutural Também sofre muito na, com a dinâmica toda é, que envolve a infraestrutura necessária para que carros elétricos possam funcionar é, é, em âmbito nacional em todos os países da América do Sul. É, então, a lógica nos diz né, que, evidentemente, os elétricos devem ganhar espaço, devem é, aumentar né, a sua fatia é, de mercado. E a gente está absolutamente preparado sobre o ponto de vista tecnológico para isso no grupo. Como né? vimos lá. Exatamente, com, como vocês viram lá e como tudo aquilo que a gente tem hoje apresentado sobre a ótica de lançamentos no mercado norte-americano, na Europa, demonstram né, em todas as marcas do grupo hoje. Ou seja, a tecnologia já é de domínio, claramente, é, no grupo. E tudo aquilo que a gente está buscando hoje sobre a ótica de desenvolvimento com o biohybrid, com, com a possibilidade que a gente tem de combinar essas tecnologias, nos dão absoluta certeza de que, seja qual for o caminho né, é, que o comportamento do consumidor é, tome aqui na região, a gente tem dentro do grupo a, a, a tecnologia mais adequada para poder atender. Tá certo e tenho certeza que mais do que isso né? hoje em toda a nossa linha de produtos toda né? e não falo apenas nesse caso de Fiat é, mas em todas as marcas do nosso do nosso grupo hoje é, é muito importante para nós saber é, que sobre o ponto de vista tecnológico a gente está preparado para qualquer que seja o caminho né? e foi uma saída na frente né vocês são foi. foi bom foi, <laughs> foi bom. bom não porque tem muita gente tá falando nas entrelinhas que vai ter que vai ter uma marca aqui outra ali vocês foram lá e já mostraram e passaram mas, mas tem que ser assim tem que, tem que ser, ser objetivo assim. não é lógico é não. quem é como é que se diz não correr riscos já é um risco então uhum. faz para valer o Canal Anave mandou 10 doletas. Muito obrigado aqui, Canal Anave. Ele é lá de São Francisco. Quem não segue, segue aí, arroba Canal a Nave lá no Instagram. Essa é a última aqui do pessoal. Esse, acho que ele não é a pessoa mais indicada para falar, mas vou perguntar. Estelantis irá exportar Rampage para os Estados Unidos da América do Norte? Essa, essa eu tenho que passar. Tem, é para o Breno. Rapazes lá, Breno. <laughs> é, Everton. é, Everton. Que certamente podem, podem falar melhor sobre o tema do que eu. Ô oh, a nave, eh, essa pergunta foi feita até na, na, no dia do lançamento lá da Rampage eh, e também nesse dia do, do, dos eletrificados, não, não sei exatamente quem fez as duas perguntas, e segundo o Breno, essa possibilidade ainda não foi eh, decidida. Foi ventilada, óbvio, que possibilidades estão aí para isso. E, e, mas ainda não definiram no momento atual. A resposta do Breno foi não. Uma perguntinha a mais, manda. Vai vai passar o fogão ou não? <laughs> ontem já, ontem Difícil, já vi hein? lá um, um colunista no falando assim, ó, é 11 pontos já é uma distância não, possível para esse super Palmeiras. Difícil, hein? Difícil. Difícil. Né? Eu, eu, eu acredito muito mais na Libertadores do que no Brasileiro. É e aí, aí o caminho ficou. É, apesar que o Racing é brabo, hein, ah, meu. Não, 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 só o Racing, o Boca é bravo. É, então, mas acho que o Racing vai passar o Boca. Liber Libertadores não tem muito é, é isso aí, meu irmão. É, isso, é, é igual é, a Copa do Mundo. Não dá para é. escolher, meu irmão. É, não tem jogo fácil. Não tem jogo fácil. Ninguém vai para uma Libertadores a passeio a no seu Corinthians. <risos> <risos> e outra pergunta. É, vou chamar o Filosa aqui. Você acha que ele gasta uma hora e meia comigo aqui? Claro que gasta. Ah, claro então. que gasta. Não então, tenha dúvida. Fique aí já o convite, Tati, com você. E com o pessoal aí, o Fabrício também, se puder dar uma força. Eu aguardo, <laughs> aguardo o Napolitano por aqui. Pô, sem palavras, olha lá. Muitíssimo obrigado. Volta comigo. Eu, eu, vou, eu vou encerrar até antes do normal aqui, porque eu não quero destruir a vida de um executivo logo na segunda-feira. Deixar <laughs> sair sai daqui 10h30 da noite. Eu sei que a semana de vocês é sempre muito atribulada. Mas, meu, é felicíssimo pela sua participação, por, por você aceitar o convite. Imagina. Admiro muito você e seu time também. O Guinho, todo mundo que está lá. Eu não vou falar nomes além disso para não pra ninguém falar assim, pô, falou de todo mundo, mas não falou o meu. E <laughs> gosto muito também lá do Tonani, pessoal da engenharia. Os discípulos do Cota, é. É, enfim, os discípulos do De Maria, <laughs> o, o, o Fazbender, enfim, toda todos os times aí, sempre eu sou muito bem tratado lá e fico muito lisonjeado de vocês me darem essa moral aqui e falar com a, gente, a nossa audiência sobre o tanto que as pessoas são envolvidas e gostam da, da, dos produtos estelantis, especialmente Fiat. Como eu já te contei e contei lá naquele vídeo do Dia das Mães, a minha mãe é uma que nunca entrou num carro para dirigir que não fosse Fiat. <laughs> a não ser pra manobrar algum que eu tava de teste. Que, ma lá. que maravilha! É. Manda um beijo pra sua mãe. Mano, a dona, é Alcina. dona Alcina Nossa <laughs> dona Alcina, cliente Fiat, um beijo hum. para você. Cliente Fiat desde 1989, sem falhar nunca. Olha só, Bravo, que maravilha. Né? E para mim é um prazer estar tá aqui, João. Eu admiro muito o seu trabalho. Já, já te disse isso Sim. muitas vezes. E para nós é sempre um prazer, conta com a gente, é, a Fiat está vivendo um momento muito especial, muito mesmo. poder falar né, da, da história da Fiat, né, da trajetória da Fiat é sempre um prazer né, para mim e ter a oportunidade de fazer isso aqui no teu programa ainda mais conta comigo sempre que precisar. É isso aí. Eu achei que ia ser especial, chamei um cara que eu considero especial e foi especial mesmo. Muito obrigado a todo mundo que participou aí pelos super chats. Não deixe de se inscrever no canal, deixe seu like para este vídeo e em breve os cortes desta entrevista no youtubecom roda. Também não deixe de seguir arroba no Instagram e visite o melhor showroom de carros de São Paulo que eu já vi, na Rua Antônio Camargo, número 141. E se quiser pneu pro seu carro, para sua bike, pra sua moto, pro seu implemento rodoviário, pra sua empilhadeira, ou pra dar de presente no Dia das Crianças para algum alguém que você queira, <laughs> mandar pneu de presente no Dia das Crianças é brincadeira. Entra lá, pneustore.com.br. aproveita que neste mês de agosto temos 15% à vista no Pix mais 5% de desconto com o cupom JANAJANA, e se fizer parcelado até 12 vezes sem juros. Coloque o cupom JANA Jana, do perfil Janacletos, lá do Instagram, que também tem o desconto, tá certo? Valeu, Zola, valeu, Tati. Obrigado, Dilso. Se estiver ouvindo, não está por aqui. Equipe do Alto Mais, não se esqueça também, se quiser fazer um podcast, se quiser usar estúdio, venha conhecer aqui o estúdio Croata301, rua Croata301, aqui na Lapa com os meus amigos da Auto Mais, tá certo? Segunda-feira que vem, deixa eu pensar, não, estarei aqui, estarei aqui com mais um convidado, ainda não sei quem é, mas aviso pra vocês lá no Instagram, arroba Janacletos. Valeu, até a próxima, fomos, né? Vamos comer um negocinho ali agora, tomar um Bora. café. Vamos nessa. Tchau. Valeu. Pode apagar a luz.